Aonde quer que eu vá, o meu Deus comigo está. Ele me manda ser firme e não vacilar. Mas ele vê minha fadiga e o meu sofrimento, mas diz que está comigo em todo momento. E todo aquele que o invocar se salvará, mesmo perseguido ou aniquilado, Deus está. Deus está.